Dia. Brasil, me perdoa. Eu não tô. Eu bebi. Brasil, calma. Eu amo vocês. Desculpa. Eu hoje. Eu tô com sono. Desculpa. Tive diarreia. Desculpa. Desculpa. Como é que eu vou fazer o anjo? Desculpa. Por favor, Thiago Leifert. Não fala por favor agora, Thiago Leifert. Eu preciso dormir um pouquinho. Desculpa, Brasil. Eu tô muito triste, Brasil. Não devia ter bebido, Brasil. Não devia. Vou fazer a prova assim, Brasil. Não vou conseguir. Desculpa, Thiago. Desculpa. Brasil, desculpa, desculpa. Como vou fazer a prova? Desculpa, desculpa. Amanhã, desculpa, amanhã. Meu Deus, como vou fazer a prova? A prova assim, desculpa. Dizem, eu gosto muito de histórias antigas, de lendas, o que seja. Mas existe um mito chamado Leito de Procusto, em que havia um assassino que, na verdade, tinha uma grande questão, na verdade, de colocar as suas vítimas numa cama. Hora muito longa, hora muito curta, e que aquelas pessoas eram forçadas a caber nelas. E, obviamente, eu me ofereci para a literatura clandestina para falar sobre esses mitos, né, da última hora, de Juliette, Gil do Vigor. O quanto esse país está produzindo subcelebridades. Então, eu acho que, na verdade, esse processo se justifica pela falta de escolaridade, ou pela falta de educação, ou pela falta de cultura, ou por uma certa anistia do tempo, né? Se você parar para pensar que Jorge Amado conviveu com Neruda, conviveu com Sartre, conviveu com Simone de Beauvoir, essas pessoas em plena guerra, duas guerras, na verdade, né? Na Segunda Guerra especificamente, Simone de Beauvoir conseguiu produzir uma infinidade de textos, uma infinidade exuberante de manifestos ao lado do Sartre, mesmo com as suas posturas pontuais, né? À esquerda, diante do momento, obviamente isso não se limita num processo de limitação mental, né? Na verdade, a ideologia deles não sufocava as críticas contundentes, vide um incidente em Moscou, que a própria Simone de Beauvoir faz uma reflexão acerca do ambiente de uma personagem que se diz à esquerda. Então, é típico, na verdade, essas pessoas saem de uma espécie de confinamento e aí se acham no direito de falar, de opinar, de tratar. Obviamente não tem nenhum tipo de recalque em relação a isso, mas eu quero dizer que, na verdade, as ficções precisam ceder lugar para a realidade. Um país de miseráveis, um país de pedintes, e que uma presença VIP de uma figura dessa de 150 mil é um tapa na cara de muitas pessoas, e eu não estou qualificando esse juízo de valor apenas acerca disso. Eu não estou tirando talentos, empatias, nada disso, para a gente não ter nenhum tipo de divergência a respeito disso. Mas estou fazendo uma reflexão, pura e simplesmente. Viva Procusto. Melhora, bicha, porra. Puta que pariu! Ai, o Brasil tá lascado! Porque dois, eu não posso falar. Três, pode falar quatro, no família, governo, cinco, no governo. Pode seis, falar mal? Pode. Sete. Pode falar mal? Imagina. Pode não, vai dar pi! Imagina. Vai dar pi! Tamo benzão. Eu... Ah, viu? Ah, não. Fiuk. Tédio, falta de criatividade, confusão, burrice e conformismo. Desliga a televisão e vá ler um livro.